Salve pessoal, beleza? A gente vai trabalhar em cima do Hey Jude, dando continuidade naquele estudo de inversão que a gente vinha fazendo. Em uma das turmas a gente aplicou isso no The Final Countdown, na outra no Knock on Heaven's Door. Agora a gente vai aplicar no Hey Jude. Qual que é a ideia do estudo de inversão? É você não tocar necessariamente as tríades na ordem, tônica, terça e quinta. A gente pode inverter, às vezes começar da terça, às vezes começar da quinta. Por quê? Porque muitas vezes isso vai permitir que a troca de acorde flua de forma mais natural e mais sutil. Às vezes evitando trocar todos os dedos, a gente mantém alguns dedos no lugar, troca um ou outro, ou ter que mudar a mão de regiões muito distantes. A gente vai encadeando tudo de forma pertinho, aí flui de forma mais natural e mais sutil, tá bom? Então nesse vídeo aqui, eu vou mostrar para vocês como formar os acordes da música Hey Jude. Vocês têm isso na folha escrito já, eu só vou reforçar, tá bom? Então a gente vai ter Ré na música, ela inclusive parte do Ré. Então o Ré a gente vai tocar Ré, Fá sustenido e Lá, nessa ordem. Em seguida a gente tem um Lá. Aí o Lá a gente vai fazer Dó sustenido, Mi e Lá. Depois a gente tem um Lá com sétima. Vamos fazer o Dó sustenido, Mi e Sol. Aí vai repetir o Ré, que eu já mostrei. Depois vem um Sol. O Sol a gente vai fazer Ré, Sol e Si. Aí depois vai ter alguns acordes que eu já mostrei. Depois vamos ter um Ré com sétima. Ré com sétima a gente vai fazer Dó, Fá sustenido e Lá. Depois vamos ter de diferente um Mi menor, que a gente vai fazer Si, Mi e Sol. Si, Mi, Sol. E por último, de diferente, a gente vai ter um Dó, lá no fim da música, que aí é a tríade em sequência normal. Dó, Mi e Sol. Tá bom? Então, essa vai ser a formação dos acordes. Vocês vão ver no próximo vídeo que eu vou aplicar na música, que a mudança de um acorde para o outro, muitas vezes a gente não vai tirar dedo do lugar, vai fluir de forma muito natural. Tá bom? É isso, gente. Valeu!